Olá, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é vídeo de compras do mês. O marido vai lá no mercado para mim, tá fazendo as nossas compras de reposição do mês. Já fiz a listinha, já entreguei para ele, né? E aí ele vai lá e aí eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho tudo que ele vai me trazer. E aí eu espero que vocês gostem. Então eu te convido para quem não é inscrito, se inscreva aqui no canal, comenta, compartilha, deixa muito like e simbora pro Agora eu vou vídeo. mostrar pra vocês então o que foi que o marido comprou lá no mercado. Aqui tá todas as nossas compras, já coloquei tudo aqui e aí eu vou mostrar certinho pra vocês, tá? Ele pegou esse pet aqui de ovo. É, quantos ovos tem? 20 ovos. Uma caixa de leite da Parmalat integral, tem 12 unidades, pegou uma caixa. Aqui tem o sazon de carne e sazon de legumes, porque faz muito tempo, vocês podem olhar aí, faz muito tempo que eu não compro o sazon, gente. Então, a gente tá comprando agora novamente. Essa manteiga aqui, ó, da marca Claybom, eu gosto bastante dela, viu, gente? Nossa. E ela é com sal, aí pegou essa daqui de 1 quilo. É, 2 sachês de molho da marca Pomarola. Ele tava bem em conta, né, vida? Marido que foi, então, gente, eu não sei nada dos preços das coisas. Aí o macarrão, ele pegou da marca Adria, ele pegou um penne e um parafuso. Eu gosto bastante desse aqui, gente, para fazer sopa. Isso aqui é excelente. Muito bom. Aí a farinha de trigo da Rosa Branca. Pegou só um, porque eu tenho dois pacotes dentro do armário. Aí pegou só um. O mucilão de milho da Isabela. Ela não toma de arroz, só toma de milho. Aí pegou um Toddy grande para as crianças. Para as crianças não, é mais para mim agora e pro Pedro, porque a Isabela não toma Toddy não. Aí um refil de café aqui, ó, 103, da marca Três Corações, pegou um. O arroz, ele pegou o Tio Urbano. Esse arroz é muito bom, viu, gente? Eu gosto muito dele. Ele deixa ficar bem soltinho. Nunca tinha usado, comprei uma vez no Açaí e é a segunda vez que eu tô usando. Muito bom, gostei bastante desse arroz. É, açúcar, ele pegou 3 quilos da marca Caravelas, ó. 3 quilos. O feijão, ele pegou da marca Caldo Nobre. É a primeira vez que a gente tá comprando essa marca, né, Eve? Primeira vez. Nunca a gente usou. Vamos experimentar, né? Ver se é bom. Um café Pilão. Esse biscoito aqui de rosquinha de chocolate. Também é a primeira vez que a gente tá comprando. Comenta aí embaixo, meninas, se vocês já compraram desse pacote aqui, ó, de chocolate, que eu tô com vontade, ó, pela embalagem aqui assim, dá vontade de comer na hora, né? Se ela é gostosa. Então, pegou um pacote de rosquinha. Aqui ele pegou alguns sucos variados, tem de manga, uva, morango, laranja e guaraná. É, da Midi, tava 89 centavos. Falei pra ele que tava até carinho, porque esses dias eu vim lá na Açaí, tava 65 centavos, mas a gente sabe que tudo tá aumentando, né? Aí pegou um biscoito aqui de água e sal, da marca Vitarella. Gente, a gente comprou aqui no mercadinho da Vila, dessa marca Vitarella. Ele é muito mais sequinho do que da Marilã. Aí ele comprou novamente, porque a gente gostou bastante. Aí comprou 3 pacotinhos dessa aqui, ó, de traquinas, que aqui em casa tem mais bolacha. E a gente não tá comendo besteira, né? A gente tá fazendo uma alimentação mais saudável. Então, assim, isso aqui é mais é pra Isabela e pro Pedro. Eu experimento uma, o marido também, mas é mais para as criancinhas. Aí aqui, ele pegou essa bandejinha de Danone, que a Bela gosta. Esse suquinho de uva aqui, que ela adora. E um desse aqui, que eu chamo que é Bob Esponja, mas tudo é leite fermentado, esses negocinhos aqui, né? 3 leite condensado da marca Italac. Pegou 2 litros de óleo dessa marca aqui, Leve. Era mais em conta, né, Everton? Uma Coca-Cola. Deseja a lei do marido, ele tá grávido. Aí aqui ele pegou 2 quilos. Tem 2 quilos, Eve? Tem 2 quilos. 2 quilos de frango. Filé de frango. É peito, né? Peito de frango sem osso. E 2 quilos de linguiça da Perdigão. É, tem 1 quilo, quase 2 quilos, 1,7 kg. Deu 28 e aqui deu 28 também. Então, a parte de mistura, pegou só isso aqui. Depois ele vai no mercado, depois do dia 20, né? Alguma coisa assim. Aí ele vai comprar mais, porque tem bastante coisa ainda na geladeira. Aí pegou 4 sabonetes da Palmolive. Uma pasta de dente só pra complementar, porque eu já tenho 3 no armário.
Então, só pra complementar. Sabão, eu gosto muito desse sabão aqui, gente. É o sabão que eu uso. Ele é maravilhoso, esse sabão da Brilhante. Eu gosto demais dele. Gosto do aquele... eu vou até colocar aqui a imagenzinha dele, que me fugiu o nome na cabeça agora. É o Ariel, né, gente? Tava aqui lembrando. O Ariel, aquele sabão líquido, ele é muito bom, mas esse daqui, ele é maravilhoso. Aí foi dois detergentes, que eu já tenho dois lá, e um que já tá cheinho lá na pia, né? Então, são três. Aí pegou mais dois pra complementar, um azul e um de coco, uma água sanitária, e um amaciante desse daqui, gente, que ele é muito cheiroso. Esse azul mais escuro aqui, ó, da Baby Soft. Ele é muito cheiroso mesmo. Então, esse aqui, acho que não esqueci de nada. Foram as compras, né, que nós fizemos. De reposição do comecinho agora do ano. É a primeira compra. E o valor, gente, ó, não sei. Vou até pegar aqui a notinha e mostrar pra vocês. Mas tudo isso daqui, mais o leite e os ovos. Tudo que vocês estão vendo aqui foi que o marido comprou, então... Vou mostrar pra vocês agora a notinha pra vocês me falarem como é que ficou o preço, ficou bom. Então, dá uma olhadinha aí, que eu vou passar pra vocês agora a notinha. Ó, tudo isso por... Deixa eu pegar aqui que não tá focando. Ah, focou. Ó, deu 306,05 centavos. Tudo isso que vocês estão vendo aqui, ó. 306,05 centavos. Ó. Marido já mostrou pra vocês os itens, né? Mas é isso, gente. Deu 300 reais, 310 reais. Vamos arredondar assim, né? 310 reais com... Só mistura, só que não pegou muita coisa. Falta legumes e verduras que a gente vai comprar na quitanda que tem aqui perto de casa, que compensa super, não compensa no mercado. Hoje não é dia de feira lá no mercado. Então, no mercado fica mais caro. Mas, assim, a parte de cesta básica, do grosso, besteira, essas coisas assim, a gente não pega muita coisa não, viu, gente, ó. E aí, isso aqui não dura um mês. A parte de arroz, feijão, dura um mês certinho, macarrão. Mas eu falo assim, isso aqui não dura um mês. Esse Danone, aquele ali, não dura um mês. Tem que estar comprando novamente, né. Esse aqui já dura. A única coisa que não vai durar mesmo um mês é... Esses na parte de iogurte e mistura, porque o resto dura um mês certinho, gente. Então, essas foram as compras agora do mês. Gente, vocês viram aí o valor que deu as nossas compras, né? Foi compras aí de reposição do mês. Provavelmente a gente vai ter que ir no mercado sim, mais uma vez, né? Aí eu mostro pra vocês. Mas dá pra eu comprar pouca coisa, porque a parte de mistura ainda tem bastante coisa que sobrou do final de ano, né? Então eu não preciso me preocupar. Mas essa parte que tava faltando era frango, linguiça, porque aqui em casa as crianças gostam bastante. A gente tá economizando também, porque carne tá um absurdo de cara no mercado, né? Mas assim, de produto de limpeza eu tenho bastante, então... Tá tranquilo por enquanto, né? Não preciso me preocupar. Mas assim, gente, as nossas idas ao mercado, elas são, né? Por causa de pão, né? Às vezes quer comer alguma coisinha diferente no final de semana. Estou optando aí, ultimamente, de fazer as minhas coisinhas. Não tá comprando lanche, essas coisas, né? Até porque não era muito nosso... Nunca foi muito nosso hábito de estar comprando lanche, essas coisas. Mas inventar alguma coisa aí pro nosso final de semana, eu sempre inventei. E aí a gente acaba querendo não comprando um queijinho, né, alguma coisa, e tá caro as coisas no mercado. Mas a gente tentou economizar o máximo possível, compramos realmente o essencial que a gente tava precisando, focados, a gente tá bem focada aí nas nossas compras do mês, né, besteira, as crianças que gostam mais dos biscoitinhos, então a gente compra os biscoitinhos pras crianças, e é assim, gente, a gente vai levando, vai fazendo as coisas. Eu já guardei toda a compra, o marido já higienizou, já guardei. E agora, né? Vamos ver se até o final do mês, o que a gente gastou aí. Eu vou mostrando tudinho pra vocês. Porque a gente tem que ser administradoras do nosso lar, né? A gente tem que fazer uma administração do lar. E aí ficou faltando a parte de legumes e frutas, que a gente vai estar indo agora essa semana. Na quitanda aqui mesmo, aqui do bairro, tem uma quitanda muito boa. É porque lá não é permitido gravar, mas a quitanda é muito boa. E tem um mercadinho do lado de casa, gente, que ele é excelente. Então, eu costumo pegar as coisas lá, né? Então, eu compro por semana. O que eu vou usar na semana, eu compro. E eu tô querendo adotar também cardápio. Então, eu vou ver se eu consigo fazer. Eu vou experimentar fazer uma semana.
Se der certo, aí eu falo pra vocês, eu compartilho aqui no canal pra vocês, pra ver se essa é a minha experiência de montar cardápio, pra ver o que, que eu vou cozinhar, se tá dando certo, como é que tá funcionando aqui pra minha casa. Eu vou experimentar e aí eu vou falando pra vocês, tá bom, gente? Então é isso, eu espero de coração que vocês tenham gostado, né? Como eu já falei, eu volto a repetir, são compras de reposição, tá? Não aquela compra gigantesca que você compra pra ficar estocando dentro do armário, não. São compras de reposição, porque nós temos alimentos aqui dentro de casa, então compramos somente o que estávamos precisando e eu achei que o valor deu super ok, né? R$306 foi um super valor, né? Ainda tem mistura, é papel, shampoo, essas coisas eu tenho em casa, então não precisei comprar. E produtos de limpeza que a gente sabe que também carece bastante na compra. Mas eu mostrei pra vocês nos vídeos anteriores que meu armário de produto de limpeza tá cheio. Então, eu não preciso me preocupar por enquanto. Tá, gente? Então é isso. Espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Pra quem não é inscrito, se inscreva aqui no canal, comenta, compartilha, deixa muito like. E até o próximo vídeo. Tchau!